Serra da Mesa, ligou andando jet ski lá. Ah. E aí galera, mais uma pescaria aqui, 2020, Serra da Mesa. Eu com o nosso amigo aqui, Macarrão, mais conhecido como Maurício. Nosso amigo Gil, pescador. Marcelão, piloteiro. Enjoado. Eu aqui, câmera. Só enche o saco. E aí, o que, que deu aí de peixe? Esse é o segundo dia, o que, que deu no primeiro aí, gente? Porra nenhuma. Uma piranha e um bodó. Um bodó. É, ó, vamos pra pescaria aí, galera. Você encheu o saco tanto assim. Tá na hora de pegar os peixes agora, galera. Vara na linha na água, vara apoiada. Vamos ver se entra algum peixinho. Maurício pegou o primeiro da rodada. Pegou o primeiro agora. Pescaria Serra da Mesa, nosso amigo Gil. Nosso amigo Maurício, ele na pilota. Não tá dando muito peixe não, mas a emoção nunca falta, né, Gil? Tamo junto aí, só na expectativa do que vai aparecer. Linha na água. Artificial, o Gil tá com uma artificialzinha. Vamos ver o que entra aí. Pobre não lembra. Quem vida me olha. Rapaz, ó. Gil tirando o peixe aí do Serra da Mesa. Esse aí, hein, Gil? Arranca o bicho pra dentro da canoa, Gil. Ó, Marcelão pegou um lá também. Tira aí. Ô, bitelo, ó. O que você pegou aí, Marcelo? Eu passei um filhotinho de caranha. Caranha. Vamos soltar ele aí, né, Marcelo? Vamos fazer um gesto de... O meu já foi. Aê! Esse aqui eu vou soltar aqui dentro da canoa. É isso aí. Um abraço aí, galera. É isso aí. Serra da Mesa 2020. Tamo junto. Aí, o tucunarezão azul da Serra da Mesa. Aí, ó, o bitelo. Isso aí, ó, paisagem. Olha lá, ó. Porto Sol. Bonito, hein? Ó, show.